Olá, você acompanha a partir de agora os trabalhos das TVs legislativas de norte a sul do país. São informações e reportagens especiais produzidas no Congresso Nacional, nas Assembleias Estaduais e nas Câmaras Municipais. Começa agora o Parlamento Brasil. Identificar e fazer o controle populacional de cães e gatos no Mato Grosso, além de promover campanhas de conscientização. Esse é o objetivo de um projeto que foi aprovado pelos deputados estaduais e que agora aguarda apenas a sanção governamental para se tornar lei. Saiba mais na reportagem da TV Assembleia do Mato Grosso. Quem vê a energia de Quinha não imagina que, ainda filhote, ela foi encontrada sozinha e doente em uma estrada de terra. A situação de Thor é ainda mais complicada. Abandonado, foi atropelado e ficou paraplégico. Quinha e Thor estão abrigados na AVA, a Associação Voz Animal de Cuiabá. Criada há 16 anos, a ONG atua no resgate e tratamento de animais abandonados e vítimas de maus tratos. Sobrevivendo de doações, a instituição trabalha hoje no limite. São mais de 200 cães e cerca de 130 gatos. O abrigo, de preferência, não deveria existir se as pessoas tivessem responsabilidade com seus animais, a guarda responsável, castrasse, não deixasse reproduzir indiscriminadamente, porque depois você não sabe o que fazer com uma ninhada, você não tem para quem dar, você vai dar para qualquer um que vai abandonar e vai ficar na rua, talvez ele acabe parando aqui no abrigo. E às vezes não, às vezes morre na rua também, né? E o abrigo não tem realmente mais capacidade de receber, a menos que hajam adoções. E não é um depósito, né? Na verdade, assim, os animais não têm uma qualidade ideal de vida aqui dentro, né? O ideal é que eles estivessem num lar com todo o amor. Abandonar e maltratar animais é crime e prevê detenção de 3 meses a 1 ano e multa. Mesmo assim, a população de animais abandonados não para de crescer. A Universidade Federal de Mato Grosso, por exemplo, é um dos locais que mais recebe esse tipo de ocorrência. E ainda que essa situação seja ilegal, tem gente que decidiu resolver esse problema de uma maneira também criminosa. A responsabilidade frente a esses animais é do município. Em Cuiabá, está prevista na Lei 436 de 2017. Quando há denúncia de maus tratos, vai à fiscalização, verifica se realmente é verdade ou não, se é, porque tem alguns protetores de animais que têm até mais de um ou de dois, a lei permite até 5, tem gente que tem 15. É injusto você ir lá tirar dessa pessoa que está cuidando e colocar para ser adotado por outra pessoa. Então, esse controle a gente está fazendo, orientando, onde há necessidade da castração, o município está fazendo uma licitação aí, já para fazer a castração, passar isso para as organizações não governamentais, as ONGs, que trata do bem-estar animal. Elas são nosso parceiro, elas que vem trabalhando esse assunto ao longo dos anos aí, e a gente tem que dar estrutura também para eles trabalhar, porque o município sozinho ele não tem condição de levar esse assunto hoje, por ser uma lei nova, à frente. Então nós precisamos da parceria das ONGs, nós precisamos da parceria dos protetores dos animais. Vamos dar suporte na questão de ração, de vacinação e de castração. Para contribuir com o combate ao abandono e violência contra animais, a deputada Janaína Riva apresentou um projeto de lei que prevê ações conjuntas entre Estado e município. Entre as metas, promover a identificação e o controle populacional de cães e gatos no Estado, além de campanhas de conscientização acerca do tema. A lei, que já foi aprovada na Assembleia Legislativa e agora aguarda a sanção do governador do estado, também veda o extermínio para fins de controle populacional. Isso só vem contribuir não só com o município de Cuiabá, mas com o estado de Mato Grosso. A identificação é um processo mais demorado. Eu acho que se você tem uma lei estadual, uma lei aprovada, você tem também como fazer captação de recursos no estado. Você tem mais uma fonte de recursos, não só do município, mas do estado. E isso também é importante. A identificação seria o ideal, porque se esse animal está abandonado, você vai identificar quem que é o dono. Então, só que isso é um trabalho que vai ser feito ao longo dos anos. Você não vai te falar 2, 3 ou 4 anos, pode ser um trabalho aí de 5, 6 anos até. Essa é uma aspiração antiga de todos os protetores de animais, né? Isso aí é fundamental, o controle populacional, a chipagem para você identificar os animais, saber os donos, os responsáveis, e a castração
São duas coisas assim, fundamentais para que a gente consiga fazer esse cuidado com esses animais que existem hoje e tentar minimizar o sofrimento, as ninhadas indesejadas, as mortes de filhotes, que são muitas, muitas, inúmeras, né? Porque não tem capacidade de cuidar de tanto animal. Então, só com a castração e a identificação, a gente vai conseguir fazer realmente um controle de natalidade, um controle dessa população animal. Aos poucos, o empreendedorismo feminino vem ganhando força no Brasil. Muitas mulheres perceberam que a melhor maneira de aumentar a renda é ter o seu próprio negócio. Confira na reportagem da TV Assembleia do Ceará. Com a chegada do primeiro filho em 2013, Esmênia desistiu do emprego de analista de sistemas. Para ela, seria difícil trabalhar fora e dar a atenção necessária ao menino. Ela viu na maternidade uma oportunidade de negócio. Investiu na confecção de slings, essas faixas de tecidos que seguram o bebê. O negócio deu certo. Hoje trabalha em casa vendendo pela internet. Resolvi empreender porque eu teria mais tempo para estar com os meus filhos, né? Conciliar um pouco a minha rotina. Eu estava estreando na maternidade e foi um processo também gradual, natural, não foi automático, não. Eu tinha um emprego formal, né, de 8 horas, que não me permitia ser mãe por tempo integral, né? É muito difícil isso. O empreendedorismo feminino vem ganhando força no país. Assim como a Esmênia, muitas mulheres montam um negócio próprio com o objetivo de aumentar a renda, conciliando com as atividades da casa. A decisão de empreender para 75% delas está ligada à maternidade, segundo uma pesquisa organizada pela Rede Mulher. E de acordo com os dados do Sebrae, mais da metade dos novos negócios no Brasil em 2016 foram abertos por mulheres. O levantamento mostrou que elas empreendem mais nos segmentos de beleza, alimentação e moda. Alguns conseguem se desenvolver dentro de casa, mas é importante avaliar bem o ramo que pretende ser seguido, levando alguns fatores em consideração, principalmente as horas trabalhadas. Enquanto o negócio, ele precisa ter vida longa, para que ela não gaste o dinheiro e daqui a pouco ela se frustre porque o negócio não deu certo. Então, é uma atividade que exige dedicação e que ela tente conciliar essas atividades de empresária e de mulher, que todas as duas exigem muito da mulher como protagonista. Mas o negócio, ele ainda é um negócio duradouro se tiver uma gestão boa. A coordenadora do Núcleo de Estudos sobre Gênero e Família da Universidade Federal do Ceará explica que muitas mulheres são chefes de família e têm empenhado bem o papel de empreendedoras, já que fazem a gestão econômica da casa. Porque as mulheres, elas de fato já são empreendedoras desde o espaço doméstico. Elas planejam, né? Elas têm um entendimento sobre a economia, porque elas estão sempre dividindo, né? Fazendo esse orçamento familiar, que é sempre essa divisão do pouco para muitos. Então, ela tem essa experiência. Em 2018, a Constituição Federal completou 30 anos. Mesmo tendo recebido dezenas de emendas ao longo dessas 3 décadas, ela não perdeu a essência cidadã. E para homenagear o 30º aniversário dela, a Câmara dos Deputados fez uma edição especial. Confira na reportagem da TV Câmara. Que a promulgação seja o nosso grito. Mudar para vencer. Muda Brasil! Muda Brasil! A cena histórica da promulgação da Constituição de 88 tem mais significado para quem acompanhou a solenidade de perto. Eu fico emocionada quando eu vejo, eu me sinto lá no plenário, gente. É uma coisa assim mágica mesmo. Marileia conta que a Câmara dos Deputados se transformou durante os trabalhos da Assembleia Nacional Constituinte. Segundo a servidora que trabalhou naquele período, a movimentação durante a elaboração do texto constitucional foi intensa e muito prazerosa. A gente entrava na Câmara 9 da manhã, a gente saía da Câmara 22h30, feliz, com um sorriso aqui, sabe, assim, todo mundo queria participar dos debates, sabe, e a gente ia para as comissões ver o que estava acontecendo. Era muito importante aquilo para nós, era uma sede de mudança, era uma coisa tão,
Sabe, a gente trabalhava bastante, mas a gente não sentia que era trabalho, que era prazer, uma coisa prazerosa, entendeu? Eu tenho muito orgulho de ter participado desse momento assim, sabe? A servidora pública também contribuiu para a publicação da primeira versão impressa da Carta Magna. Quando saíram da gráfica, os primeiros exemplares se tornaram muito cobiçados. Na dia da promulgação, nós começamos a entregar a Constituição pela manhã. Uma loucura! Eu quase sobrevivi entregando a Constituição, gente, que era todo mundo queria, lotado, Salão Negro, Salão Verde, assim, muito emocionante. 30 anos após a euforia da promulgação da Constituição cidadã, a publicação oficial vai ter cara nova. A capa para a versão comemorativa de aniversário foi planejada pela equipe da Edições Câmara. Além de cuidar da atualização do texto com as emendas constitucionais, os servidores envolvidos tiveram outra preocupação: não perder a identidade da já conhecida Constituição de 88, a mãe de todas as leis que regem a vida do povo brasileiro. A gente retomou essa visão de identidade da bandeira nacional e reforçou os elementos de cores e de formato da própria bandeira, do nosso verde, do nosso amarelo ouro, né, do nosso azul. Tudo isso a gente procurou reforçar esses elementos para trazer também essa nova visão, né, de um Brasil mais forte, de um Brasil que, apesar de ter 30 anos aí da existência da Constituição, ainda continua na esperança de que todos os direitos que estão previstos nessa carta e a maneira como os deveres devem ser cumpridos pelo cidadão brasileiro, eles possam de fato serem executados e exercícios da forma como os legisladores pensaram à época. A Constituição Federal é a publicação mais procurada da editora da Câmara dos Deputados. Para quem não abre mão do livro, a edição comemorativa dos 30 anos, atualizada, poderá ser comprada pelo site livraria.câmara.leg.br. E o novo formato também estará disponível para ser baixado gratuitamente. O advogado Paulo Castelo Branco também acompanhou os trabalhos da Constituinte de 88 como membro da OAB. Ele lembra que a Constituição já foi muito emendada ao longo dos 30 anos de vigência, mas continua tendo a marca da cidadania. O de mais peculiar é que nós saímos de um período ditatorial, de liberdades limitadas, e entramos num período de liberdade absoluta, total. E vivemos até hoje dessa forma. Nós temos muito mais direitos do que deveres. A ação da Câmara, do Congresso Nacional, em proteger essa nossa Constituição é muito importante. O governo federal estima investir 122 bilhões de reais na educação no ano que vem. Segundo a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, esse valor está bem acima da média mundial para o setor. Mesmo assim, o investimento por aluno continua bem abaixo daquele que é feito por outros países. Entenda os desafios para a educação brasileira nesta reportagem da TV Senado. O estudo, divulgado anualmente pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, compara os dados de educação de 35 países que fazem parte da OCDE, além de 11 países parceiros, como é o caso do Brasil. São analisados, por exemplo, o total dos gastos com educação, a distribuição dos recursos e ainda a capacidade de atendimento da rede de ensino. Os últimos números apontam que, em termos absolutos, o Brasil gasta em educação praticamente o mesmo que os outros países analisados, ou até mais. Em 2015, foram investidos cerca de 5,5% do PIB, enquanto que a média nos outros países da OCDE foi de 4,5%. Mas quando se analisa o investimento por aluno, ele ainda é muito baixo e representa menos da metade do que é investido pelos outros países. Então a gente tem que sempre lembrar, quando a gente comparar, mas a gente já investe o que a OCDE investe, mais ou menos, porque a nossa população é muito maior, então o investimento por aluno é muito mais baixo. Claro que a gente também
tem questões de eficiência do gasto, de melhoria de gestão, que a gente precisa trabalhar, de desperdício, de corrupção. Tudo isso são questões que impactam o nosso sistema educacional e que a gente tem que trabalhar para melhorar o gasto. Mas esse argumento de que a gente já gasta igual os países da OCDE, muitas vezes ele é usado para dizer não precisamos gastar mais nada em educação, já estamos no máximo que a gente precisa. O relatório mostra também que o Brasil avançou quando se trata da educação infantil e fundamental e conseguiu aumentar um pouco o número de crianças de 0 a 3 anos na escola. Mas o ensino médio ainda é um problema. Só 69% dos jovens entre 15 e 19 anos estão na escola. E mais da metade dos adultos brasileiros, que tem entre 25 e 64 anos, não concluiu o ensino médio. É mais que o dobro da média dos países da OCDE. Para representante da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, a baixa escolaridade tem impacto direto no desenvolvimento econômico e social. Sim. A condição de vida desse grupo, né, grande da população brasileira, que não tem aí acesso à educação, cabe ao Estado garantir as condições para que eles tenham acesso a essa educação, porque isso vai impactar no desenvolvimento social e econômico do país, o que significa impactar no desenvolvimento social e econômico da população como um todo. Outro ponto levantado pela OCDE foi o baixo salário pago aos professores brasileiros. Tem vários estudos, inclusive da própria OCDE, que mostram que o professor é o fator mais importante para o aprendizado do aluno em sala de aula. Claro que a infraestrutura, o material, tudo isso ajuda, mas o professor, se você decompor, né, uma análise do que faz mais diferença, é o professor. Quando o salário do professor é um salário baixo, pouco atrativo, você não consegue trazer e reter na carreira docente profissionais motivados, bem preparados. Uma questão para ser olhada no Brasil, e não é à toa que a OCDE o tempo inteiro bate nessa tecla, que nós temos níveis muito baixos de salários e que tudo isso vai impactar na qualidade da educação. No quadro Vitrine de hoje, você vai conhecer uma das joias do patrimônio brasileiro, o Centro Histórico de São Luís. A capital maranhense recebe milhares de turistas nas férias, pessoas em busca de sol, mar e arquitetura. E quem nos leva neste passeio pelas ruas ludovicenses é a TV Assembleia do Maranhão. Férias, período propício para conhecer as belezas da cidade e, mais especificamente, o Centro Histórico de São Luís. E o Portal Cultural de hoje convida você a fazer um passeio pela cidade. Vambora? O nosso passeio vai mostrar para você a história viva que marcou época e que fez de São Luís o que ela é hoje. Assim é o Conheça São Luís nas Férias, que tem o objetivo de oferecer opções de entretenimento aos turistas e também para quem vive por aqui. Quem participa tem a oportunidade de passar pelos principais pontos turísticos do Centro Histórico, em companhia de personalidades como Daniel de Latouche, Maria de Médici, Ana Jansen e Catarina Mina. Uma experiência especial também para os atores. A sensação é de valorização da identidade local, né, cultural que a gente tem. A gente tem que buscar esse resgate, sempre fazer esse resgate para perceber que a nossa história é importante e para sensibilizar a comunidade local e os turistas, né, que vêm para cá para aprender um pouquinho com a gente. E o que eles levam também é a troca. Durante a caminhada pelas ruas de pedras seculares, a história vai sendo contada, destacando momentos importantes que aconteceram nas esquinas e ruas do centro. Para Pedro de Jesus, que há muitos anos trabalha como guia de turismo, informar de um jeito lúdico os acontecimentos da nossa história tem um gosto especial. É bastante interessante contar essa história para encantar as pessoas, mostrar que nossa cidade é uma bela cidade, com arquitetura diferente, com histórias e lendas. Então isso dá um prazer enorme, me dá um prazer enorme
ver as pessoas assim, despertar da curiosidade. Né? São Luís é patrimônio cultural da humanidade e os projetos que a Secretaria Municipal de Turismo desenvolve são projetos que envolvem a cidade, mas com o objetivo que ele conheça essa história, para que ele possa valorizar a cidade e trazer essa cidade como sua, se desenvolver o sentimento de pertencimento, porque a cidade é nossa, não é do outro. Então esses projetos é com esse objetivo, que você se encante, viva esse momento de alegria e ao mesmo tempo conhecendo um pouco mais São Luís. Muitas crianças fazem o passeio. Para os pais, essa oportunidade traz um olhar diferente para as histórias contadas nos livros escolares. Mais lúdico, né? Porque eles vivenciam, eles visualizam melhor a história que eles ouvem em sala de aula e aqui eles conseguem visualizar, dar uma imagem ao que eles ouvem. Além da história e dos personagens icônicos, o passeio também mostra um pouco da nossa música, através de apresentações de grupos populares, como Roda de Tambor de Crioula. Participar dessa programação está agradando quem quer conhecer São Luís. Essa oportunidade aqui foi fantástica, né? A gente aliar esse conhecimento a um passeio, né? Então, estou adorando. Espero que isso pegue mesmo, né? Fique firme. E que com essa iniciativa cultural também venham os recursos para levantar e manter esse patrimônio que é lindíssimo. E com essa mistura de história e cultura, o Portal Cultural de hoje se despede. E te espero na próxima oportunidade. Até lá, tchau, tchau. Ficamos por aqui. Você pode rever este ou outro programa no site da TV Senado, senado.leg.br/tv ou em nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela companhia. Eu espero você no próximo Parlamento Brasil. Até lá!